Na fazer trabalho, na tentar promover uh, umaro, na promover violência na Guiné-Bissau. E a nós, no me sentraba, nunca me trabalho, nunca é caminho de mexer com um cidadão que não representa nada. Mas a uma o tem estado uh, na tentar amedrotar certos de não irmãos que tem estado na fazer uh, trabalho. uma Umaru tem estado na mandar caso de que irmãos agredido há poucos dias. De próprio que a pessoa. Uh, uh, está ameaçado, caminha está à vontade, a mim sim, como uma, dos humanos que está na pula em causa na própria ser vista, a vista de tudo guineense, a vista de comunidade internacional e que tem reação ora que olham números de gente entende como a uh, Guiné Bissau tudo está normal, gentes na manifesta, é na festa já, gentes na uma imagem de como está na promover país, irmãos Boston está a cometer o pior erro que você está a cometer. Tudo é gente que está na, na rede social, que tem estado a na, mostrar imagens de como está a promover Guiné-Bissau. Você está meramente na boca cabeça na boca. E aqueles que não seguem, que não têm a mínima ideia que é que está a falar de promoção de um país. Um país está promovido só. Ora, que o estabilidade política e democrática. Ora, que instituições de república estão funcionando na totalidade. E ora, que leis de república estão respeitadas. E ora, que o tené capacidade de poder ter investidores eh, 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 internacionais ou estrangeiros de poder investir no país. A partir de lá basta tem capacidade de articulação e de comunicação do poder fazer uma promoção, quer na área cultural, social e etc. etc. Mas, no contexto político que o país está nele, você basta meramente na desviar do povo de Guiné atenção, na que é, que é mais importante, basta meramente na, na, na boa promoção de boas páginas que você está a fazer, a mim considero vos tudo como animadores de rede social que está na intoxica sociedade guinense que está na tudo, não a mensagem penetrar dentro do país para ter uma revolução para não resgatar guiné para interesse coletivo e de todo um povo. Então a mim considero os como animadores de rede social, me considero os como claqueiros uh, uh, que a recebi Uh, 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 dinheiro por detrás de tudo o que é que botar e própria voz e promotores de violência na país, tudo é promoções que na fazer, de como a boa promover, que a cultura de Guiné-Bissau, você na promover Guiné-Bissau, você na promover violência, boca estana da conta para ver que, para ver hora que você está a atenção de que é que é essencial, gente na curra, botar as pensa como a... Você não está um trabalho ideal para o país. Você meramente na gana. Boa cabeça. Para ver a nossa consciência. Que é se vê como é que um país está promovido. Bom, não está de levado para a emoção. Enquanto está no trabalho na rede social. Basta falar de como é, espaço, é um espaço de trabalho. Se você entrar na página. Você vai vasculhar a página. Desde o início até o fim. Você vai uma promoção de nada de ignorância nem né página ali, e uma página feita para falar só de questões políticas, uh, uh, é de Guiné-Bissau e de África. Essa é uma página nem de promover ignorância, essa é uma página nem de promover minha cabeça. Esse... Então, que uh, uh, gente uh, manga eles com um barulho na eleição presidencial. A nós quer que não pedi não linha a nós não pedi e pa, uh, abre Parlamento, para torna deputados, e abre hemiciclo, para debates continua A sua maneira que Temba, para torna governo, a não no Castalho, pedir eleição. Para mim, eleição legislativa não existe. E cá não tem. Eleição legislativa na Guiné, e cá não tem. Enquanto o Parlamento cai abrido, hemiciclo cai abrido, e cá não tem eleição. Para ninguém na Guiné-Bissau. E quando tem eleição presidencial na Guiné-Bissau, e quando tem eleição legislativa na Guiné-Bissau. E a nós, o Maru, nona disse o recado claro. Bupudi batalhando que batalhões de homens, dia que nona surpreendeu na Guiné-Bissau, garantiu que a mim primeiro Guinense que não exibi o corpo na rede social, na repetir publicamente que toda ousadia, que toda ousadia. Não se vive a quem ganta o papel, não se vive a quem não se determinação, não se trabalho, na garantiu o que Não garantiu o que lá, de como nascer do primeiro. E as famílias não têm ousadia de publicar publicamente, talvez a Bocana está na mesma posição que